e muito bem-vindo. Se já é de casa, bora mais um vídeo. Luigi, cuida! Cuida! Like a bird on a tree. I'm just sitting here. I got time. It's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit too. Segunda-feira, dia oficial da faxina na casa toda, né? Ontem fomos pro culto, foi uma bênção. Chegamos muito cansados, muito alegrados. Fomos pra pizzaria com nossos primos. Contei pra você no último vlog. E hoje, segunda-feira, temos uma bagunça pra arrumar. Acabei de editar vídeo. Cadê? Aqui tenho que arrumar meu quarto, que é a primeira coisa que eu arrumo de manhã. Meu quarto. Vou dobrar esses panos que eu lavei no sábado e não dobrei. Vou passar o pano, o mop, né, o mop. Depois vou pra cozinha lavar a montanha de louça que tem. E depois vou pro quarto dos meninos só passar o mop, porque eles já organizaram. E a sala eles também já organizaram. Então bora lá para esse vlog. Já vai deixando teu joinha abençoado, que é muito importante. Se inscreve no canal se ainda não é inscrita para fazer parte da família. E bora lá para esse vlog. Cuida! Together, it's so beautiful. You and me, we meant to be in the great outdoor. Ever free. Voltei, o meu celular descarregou, tava começando a arrumar o quarto, né, dobrando as roupas, aí eu não quis esperar ele carregar, porque senão eu ia perder mais tempo, porque pra gravar arrumando demora mais, tem que ficar mexendo no tripé. Por falar nele, ele está aqui já pronto pra gente gravar mais. Então eu arrumei meu quarto, olha só, já arrumei a cama, dobrei os panos, tô ouvindo música aqui. Os meninos já arrumaram o quarto deles, como eu falei, né? Mas a mamãe vai lá, bora lá. Estão ali fazendo dever. Mãe vai dar. Faço ó, deles, já ajeitaram o quarto. Agora vamos pra cozinha. Estado real dessa cozinha, misericórdia. Que eu tava, tô com tanta fome que eu tava tremendo. Aí eu não, vou gravar aqui ou vou lavar louça assistindo, porque quando eu assisto eu fico mais entretida e lavo mais rápido. Eu amo assistir vlog,
lavando a louça. Já vou indicar pra você dois canais que eu amo assistir os vlogs. Um é da Paulinha e o outro é da Vanessa. São duas mulheres cristãs, são duas mães, esposas, mulheres virtuosas que eu vou indicar pra você. Eu amo fazer minhas coisas vendo elas fazendo as coisas na casa delas. Vou deixar o link da Paulinha e da Vanessa aqui embaixo pra você ir lá conhecer a família dela, se você ainda não conhece. Se você já conhece, comenta aqui embaixo se você já conhece a Paulinha e a Vanessa. Se você não conhece, vai lá, se inscreve no canal das minhas amigas e coloca a hashtag Vim da Karine pra elas saberem que você veio aqui do nosso canal. Eu tô fazendo uma macarronada bem rapidinha. É, vou colocar, já coloquei aqui, ó, cenoura, é o que eu tenho aqui, vou fazer aquele macarrão com tudo que tem em casa. Aí eu coloquei aqui linguiça, cenoura e um pouquinho de cheiro verde que eu ainda tinha. E vou colocar meus temperinhos de sempre, que é o amarelinho e o colorau, que é o que eu tenho aqui, então vou usar o que eu tenho aqui. Aí eu coloco, é aquela receitinha que eu fiz naquele dia, só que diferente, porque eu vou deixar refogar primeiro a linguiça. Em vez de eu já colocar o macarrão, eu vou deixar essa linguiça torrar um pouquinho pra poder ela... Daqui me dá manteiga, por favor, pra ela poder dar uma douradinha, porque eu tenho medo dela ficar muito crua, ó. Porque assim, quando eu faço naturalmente, quando eu faço sempre, eu coloco elas na airfry, né? Só que eu quero fazer tudo junto, eu vou deixar essa linguiça dar uma torradinha aqui direto nessa panela. Depois que ela torrar, eu coloco o macarrão e a água. Oi, você vai fazer esse macarrão? Só tem esse, o outro tem pouco. Esse macarrão que foi Zé que comprou, ele já comprou outra vez, comprou esse aqui. Mas eu não gostei desse macarrão. Esse aqui eu não gostei. Eu achei ele muito duro. Mas o da dessa mesma marca, do outro tipo, o fininho é maravilhoso, né? O fininho é gostoso, dessa marca Urbano. Mas esse aqui, parafuso, eu achei que ele fica muito duro. Não gostei dele, não. Mas o Isaías não sabia, que eu não conversei com ele sobre isso. Porque assim, a gente tinha aqui em casa, eu fiz, todo mundo comeu. Mas, se for pra comprar de novo, eu não quero mais essa marca. Porque ficou duro o macarrão. Parece assim que ele não cozinha. Mas é porque ele é um macarrão de arroz. Eu não sei se é por isso. Eu sei que eu gosto mais quando ele fica bem molinho. E não sei se eu deixei cozinhar pouco. Eu vou testar hoje cozinhar mais um pouquinho, pra eu ver se ele dá o ponto do macarrão que eu gosto. Mas ele é gostoso, é só isso mesmo, que fica duro. Ficou duro. Pode ter sido minha mão também, então vou testar hoje mais uma vez. E tem que comer, né? Tá aqui, tem que comer. Porque não tem do outro. Mas vai dar certo. Aí eu vou deixar aqui ficar tão cheiroso essa linguiça. Muito cheirosa. Botar um pouquinho de sal. Botar o macarrão aqui dentro. Aí acrescento a água. E no final eu coloco o extrato de tomate. Eu poderia fazer esse macarrão na panela de pressão. Mas em panela de pressão, eu acho que ela não tá pegando pressão. Aí se é de uma coisa não tá funcionando, faço essa panela aqui mesmo. Eu gosto da linguiça bem torradinha. Tá. É, bote lá, bote. Bote lá, as calcinhas. O Luiz achou o pacote de presente. As calcinhas da Ari, que eu arrumei ali pra quando eu entregar pra ela. Luiz. Eita, colocou muito. Melinha, lavei esse macarrão, vai. Não quero tirar um pouquinho, não? Não, tá bom. Eita, tá cheiroso, viu? Tá cheiroso, Bel? Tá assistindo? Muito cheiroso. Tem um cheiro de carne, né? É, nunca mais a gente comeu carne. Faz tempo que não come carne. Tá cheiroso. É, cozinhando a gente conversando, né? Agora eu vou botar água. Isso é igual que a senhora fez uma vez? É, só que não tem queijo, né? Nem creme de leite. Vou botar extrato. Delicioso.
Bota a água até cobrir o macarrão. Depois eu vou tampar. Pronto. Agora eu vou... Deixa eu ver como é que tá de salsa. Tá bom, depois eu boto mais sal se precisar. Pronto. Vou tampar. Já eu volto. Depois do almoço eu vou limpar esse fogão, mas vamos almoçar agora. E ficou assim, o macarrão maravilhoso, muito cheiroso. Terminei de lavar as louças, graças a Deus, coloquei roupa na máquina. E é isso, conseguimos vencer a bagunça, graças a Deus. Só vou arrumar agora essas louças aqui, mas primeiro eu vou almoçar. A Bela e o Luiz estão aqui. Tá quente, né? O Bé tá fazendo dever de casa. Tá quente? Faz chapéu pra me sentar. Tá muito quente, né, Luigi? Parece que tá parecendo uma yakisoba. Yakisoba? Tu nunca comeu yakisoba? Mas o nome já parece com a textura. O nome parece? Com a textura. Yakisoba. Tá gostoso, Luigi? Tá gostoso? Eu acho que yak significa macarrão. Tá quente, né? Vai, prova. Tu orou, Luigi? Não. Orou? Luigi? Orou? E você era nada, Luigi. Puxando as calças. Papai. Obrigado, Jesus. Pela mamãe. Por quê? Tem que ter um menino. Ah, Bela quer assistir. O Luiz tá orando. Fecha o olho, rapaz. Obrigado, Jesus, pela Bela. Pela TV também. Oh, meu Deus. Amém. Amém? Belinha fez bolo, mas eu nem gravei na hora, porque eu tava conversando com a amiga no telefone, aí não dava pra gravar e falar no telefone. Aí nós estamos aqui comendo o bolinho que ela fez. Esse não é um bolo, é um brownie e ficou muito gostoso. É um brownie barra bolo. É um brownie. Eu não gostei muito dessa marca não, mas tá gostoso. Apareci pra finalizar esse vlog. Eu vou terminar logo hoje, porque amanhã eu começo outro. Se eu deixar pra amanhã, eu me banano toda, o dia passa e eu nem termino esse, nem começo outro. É, graças a Deus consegui. Peraí. Consegui limpar tudo. Ontem foi domingo, né? E eu não tava muito bem desde o sábado. E juntou muita louça do sábado e do domingo. O almoço, o Isaías fez o arroz rapidinho no domingo e eu fiz só o frango. E juntou muita louça, muita bagunça aqui na cozinha e na área de serviço. Nós chegamos do culto bem tarde e eu preferi dormir. Então juntou muita bagunça de 2 dias, né, do final de semana, de sábado e domingo. E deu no que deu. Sobra pra quem? Sobra pra dona da casa, né? A dona da casa não faz... No dia que não tá bem, aí no dia que tá bem tem mais serviço, mas tudo bem. É, o Senhor nos dá força todos os dias, a sua misericórdia se renova na nossa vida. E eu finalizo por aqui. Eu não sei qual momento da sua vida você tem passado, se você está no momento bom ou no momento difícil, mas eu quero te dizer que no meio desse deserto, Deus vai providenciar o oásis. Esse final de semana foi assim, um momento triste pra mim, né? Um momento difícil. É, lá na frente eu vou conseguir falar sobre isso. Agora não. Nesse momento não, mas lá na frente um dia eu vou dizer. Lembra, amiga, naquele final de semana aconteceu isso. Aí eu vou poder conversar com você sobre o acontecido. Mas por agora, eu quero te dizer que Deus envia oásis no deserto, né? Na sexta-feira. Eu nem falei muito sobre isso no outro vlog, vou falar agora, se o celular não descarregar. Fiz aqui um chá pra mim, pra eu tomar e dormir, que eu tô com um pensamento muito acelerado, aí eu demoro muito a dormir. E quando eu tomo esse chazinho,
eu relaxo e durmo rapidinho.